senhora já tomou a segunda dose da vacina da Covid-19? Faltam só 2 dias. Quando chegar a sua vez, tome a segunda dose. Faça como eu. Não deixe para depois. Reforce a sua proteção. Isso é muito importante. Assim você protege a sua família, a sua renda e o Brasil. É, e continue se cuidando. Use máscara, lave as mãos, mantenha a distância segura e os ambientes ventilados. Brasil unido por uma pátria vacinada. Ministério da Saúde. Governo Federal. Hoje o programa Veículos e Companhia está em Virtual Auto Car. Siena completo 2010 1.0 Flex, documentação ok. Carro muito conservado, direção hidráulica, trave e alarme, vidros elétrico, ar-condicionado, por apenas R$ 23.900. Fazemos seu financiamento sob consulta de crédito. As parcelas podem ser alteradas para mais ou para menos, conforme o score do CPF. Facilitamos a entrada em 12 vezes no cartão de crédito. Mais informações no WhatsApp 16 99351 9776. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. Entra no ar o Jornal da Manhã. A partir de agora, as notícias de Batatais e região. Os fatos mostrados como eles são. Prestação de serviço à comunidade. Jornal da Manhã. Comando de Devair Lima. Meus amigos, um grande abraço, muito bom dia. A partir de agora já estamos começando pela nossa TV Batatais, o nosso programa de informação, né? O nosso Jornal da Manhã já está aí no seu rádio, na sua televisão, enfim, né? No seu computador, no notebook, no seu celular, né? Onde você estiver, você vai estar acompanhando aqui a nossa TV Batatais. Um grande abraço. Você pode curtir, você pode compartilhar, você pode também interagir com a gente aqui na nossa TV Batatais. Muito obrigado, bom dia a você que está começando. Hoje é quarta-feira, hoje é dia 27 de outubro. Mês de outubro já está, ó, dando adeus. Tchau, tchau, mês de outubro. Tchau, tchau, mês de outubro. Estamos caminhando, gente, para o final do ano. E tem uma pergunta que muita gente está fazendo e eu vou respondê-la, né? Nós vamos entrar em contato aqui, evidente, né?
Nós vamos ter o Natal Encantado aqui na nossa cidade. O que, que é o Natal Encantado? É as praças, né? Todas elas enfeitadas, iluminadas, né? As lojas, todas elas coloridas. Nós vamos ter o Natal Encantado. Vamos fazer uma festa bonita esse ano, né? Para celebrar de vez, ainda, né? Mas com muita cautela da pandemia, né? Então, vamos ter essa notícia já já aqui na nossa TV Batatais sobre o Natal Encantado. Quero agradecer aqui e mandar um grande abraço a todos os nossos anunciantes, aos nossos colaboradores. Hoje nós teremos assuntos importantíssimos aqui, tá? Assuntos importantíssimos aqui na nossa TV Batatais, tá? Ontem nós falamos sobre a questão turística da nossa cidade e nós fizemos, né? Ontem eu fui lá e fiz uma gravação sozinho, tranquilo, né? Eu vou mostrar para vocês hoje como é que está o Lago Artificial. Dentro em breve vai ser realmente o cartão de visita da nossa cidade, né? Eu passei lá, eu fiz filmagem e você vai saber como é que está o Lago Artificial. Nós vamos mostrá-lo hoje e quando tiver tudo reformado, você vai ver que coisa maravilhosa. Aliás, também, né? Eu fiz uma reportagem, né? Com o trabalho que o nosso querido e finado Roberto Bergamo, esse artista sensacional, espetacular, que infelizmente nós perdemos, né? Ele fez esse trabalho lá no ano de 2018 e parece que ele faleceu o ano passado, foi isso? Parece que ele morreu o ano passado, infelizmente, né? Meu amigo que gostava do Roberto, era uma pessoa realmente maravilhosa e era um verdadeiro artista, né? Nós tivemos aqui o nosso querido Cândido Portinari, mas o Roberto Bergamo também é de tirar o chapéu, né? Felizmente veio a falecer e a gente apenas lamenta tudo isso, né? Eu gostaria de começar aqui o nosso programa com uma notícia boa em relação a estagiário em engenharia mecânica produção. Essa vaga você vai encontrar lá na Marispan, né? Lá na Marispan, que é uma parceira nossa aqui. E se você deseja, né, fazer estagiário em engenharia mecânica, né, dê uma passadinha lá. Eu não vou falar muita coisa não, porque eu só quero passar o endereço. É rh@marispan.com.br. Vaga para estagiário de engenharia, tá? Você que está aí, auxiliar de coordenação de área de qualificação e de operação. Faça o seguinte, né? O endereço é rh@marispan.com.br. Entra lá, entra em contato e você vai saber, né? Você vai ver o que a Marispan tem para disponibilizar para você, tá? O William já está mostrando aí, né? Eu quero mandar um grande abraço para o meu amigo Daniel, que está na nossa sintonia, né, Daniel? Um abração para você aí e a gente, claro, com muito carinho, né, e com muito orgulho, temos aí essa parceria com a Marispan Implementos Agrícolas. Um grande abraço a todos vocês, tá? A todos vocês mesmo. Hoje é 27, quer dizer que hoje, o Cassim, vocês já estão preparando, né, tudo para essa celebração que vai acontecer amanhã, a partir, né, das 5h30 da manhã na Igreja de São Sebastião. Nós teremos aqui a primeira missa, 5h30, depois 10 horas da manhã, às 15 horas vai ser, né, a caminhada com o Andor até lá na igreja, né? E eu tenho certeza que o trabalho vai ser realmente sensacional. Depois volta para a Igreja de São Sebastião, né? E vai trazer, e vai acontecer a missa 19 horas. Nós vamos para o intervalo e vamos voltar já já aqui na nossa sequência das notícias na nossa TV Batatais. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. O Laboratório LaborMed é uma empresa com mais de 37 anos atuando no mercado de análises clínicas, com grande portfólio de exames e atendendo a conveniados de diversos planos de saúde, além de atendimento particular e empresas que prestam serviços de saúde ocupacional. Coleta de exames de Covid-19,
exames toxicológicos periódicos, que agora é obrigatório para você motorista das categorias C, D e E, com estacionamento amplo e com cobertura para você. 4 endereços para melhor lhe atender. Unidade 1, Labormed Centro, 37616066. Unidade 2, Labormed Fórum, 37618555. Unidade 3, Labormed Hospital, 37613311. E a unidade 4, Labormed Altinópolis, 36653422. Labormed, Laboratório de Análises Clínicas. Fale conosco! Qual o tipo de ração que o seu pet adora? Ah, seja qual for a marca, a Possete Rações tem para você! Além de rações, a Possete Rações tem tudo o que você precisa, como medicamentos, coleiras, roupinhas e uma infinidade de produtos. Tem para você ração e milho a granel, pássaros e pequenos animais. A Possete Rações tem uma seção com vários tipos de mudas de frutas e uma variedade grande de vasos para você. Possete Rações. A direção é do amigo Sérgio, com o apoio de todos os funcionários. Possete Rações. Fica na Amadeu Tassinari 345, no bairro de São Carlos. Dois telefones para melhor atender: 993-236488 e 16-992-458465. Pensou em ração? Possete Rações! Olá, hoje eu estou em Batatais, interior do estado de São Paulo, para trazer a vocês detalhes sobre a mais nova loja de veículos da cidade. Hoje nós vamos conhecer Machados Multimarcas. Eu estou no ramo de seminovos e novos há 23 anos. Há muito tempo que eu adoro carro. Eu adoro, gosto muito de carro. Estudo carro, é mais que um sonho. Há muito tempo eu busco isso. Um bom atendimento, a ter uma loja refrigerada, onde eu atenderia meus clientes sempre com qualidade. O Batatais merece essa loja. É uma loja que remete esperança, que remete bons negócios e que o que eu espero e toda a nossa família espera é que a pessoa tenha uma experiência positiva, que ao entrar na loja ela sinta essa energia boa, do bom atendimento, que ela saia daqui feliz com a compra, saia feliz com a realização, que um carro é uma realização, né? E o brasileiro gosta muito, o brasileiro é apaixonado em carros, e assim, a gente trabalha com emoção também, não é só comprar, escolher, é sair daqui feliz, realizado. Todo mundo me conhece por Machado e meu pai por Machadinho. E como meu pai é minha inspiração hoje. Eu coloquei Machados por ser ele e eu e minha família Machado. Com um showroom completo, amplo, localizado em uma área nobre em Batatais, Machados Multimarcas foi criada para que você, cliente, tenha uma experiência única. Satisfação, conforto, confiança e liberdade ao realizar o sonho de comprar um veículo, um seminovo ou um zero quilômetro. Então, gostaria que todos viessem, conhecessem a loja, tomassem um café conosco. E aí fica o convite. Venha conhecer nossa loja. Nós estamos preparados para atender do melhor jeito possível. Estamos com os carros de qualidade e tudo foi feito com muito amor. Rua Juliano Bolonha, número 47, Centro, em frente ao Centro de Cultura Física de Batatais. Venha conhecer Machados Multimarcas. Sinta a diferença. Tenha uma experiência única ao realizar o sonho na compra do carro novo. Machados Multimarcas.
Ok, já voltamos aqui com a nossa programação. A você que está aí nos acompanhando, aquele abraço nosso, muito obrigado. Hoje é essa quarta-feira, né? Daqui a pouco o William, ele vai trazer aqui a previsão do tempo. Será que vai chover? É, e ontem nós tivemos também uma tarde, noite com bastante chuvas. Que maravilha! O tempo amanheceu hoje limpo, mas aguarde, né? Segure aí que eu tenho certeza que na parte da tarde nós deveremos ter muitas chuvas. Tá legal? E isso é bom demais, né? Isso é bom demais. Eu já estou trazendo aqui, né? Porque você já sabe que vai acontecer uma eleição na cidade de Batatais. Você me pergunta, é que nós vamos eleger aqui os melhores do ano, né? E nós temos aqui, para isso é uma cédula, você vai recebê-la, né? E você vai colocar aqui quem é que você acha que tem o melhor atendimento, né? Quem é que você acha que é a melhor empresa de Batatais. E depois, no final do ano, nós vamos divulgar para você. Tá legal? Então, fique de olho que nós estaremos trazendo tudo isso aqui para você, né? E vai ser uma grande festa que a TV Batatais e a Data 5, essa empresa, esse instituto de pesquisas, vai fazer com a gente aqui, tá? Então, a Data 5 já está com a gente e dentro dos próximos dias vai acontecer a pesquisa aí nas ruas da nossa cidade, tá? Fique sempre atento. E o William, inclusive, tem uma chamadinha aí para a gente já começar a divulgar esse trabalho. Chega mais, William. Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira. Tá legal. E a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a Cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César. É a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro. Fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade. Ok, aí, você já acompanhou, né? E nós vamos fazer essa transmissão ao vivo para você também, tá? É só você vai poder fazer essa votação também aí no link, né? Que nós vamos disponibilizar para você. Tá combinado? Então, nos ajude a fazer esse trabalho maravilhoso, tá? Tá legal? Eu vou sentar aqui porque você já deve ter notado e já deve ter visto aqui também dois profissionais importantes, né? E de uma área muito importante também, que é a área de marketing. TV Batatais está recebendo aqui hoje, do meu lado direito aqui, o Gian Pistori e do outro lado o Michael Soares. Eles são profissionais na área de marketing, né? Que é o que existe na atualidade. Então a gente fica bastante satisfeito, né, de tê-los aqui e tê-los também como vizinho de porta, né? A gente troca as xícaras de café quase que toda hora aqui. Até pela questão da idade, né, eu começo com o Gian. Ô Gian, bom dia, muito obrigado pela vinda de vocês aqui. Vamos falar do chamado marketing, viu, Gian? Bom dia a você, obrigado por ter vindo. Fala bem pertinho aí desse trenzinho.
Bom dia, Devaí, bom dia a todos os ouvintes. Ah, obrigado pela idade. Acho que deu para parecer que eu sou mais experiente. Né? Não falo mais velho. Mas bom dia, bom dia. Quero agradecer a presença aqui, o convite. Como o Devaí já falou, somos vizinhos e parceiros aqui. Né? Começamos uma longa história agora, né? E a gente fica muito feliz por estar aqui, estar podendo passar um pouco do nosso conhecimento, um pouco daquilo que a gente tem feito aqui na cidade, na região e alguns estados. E é verdade. A gente sabe também, né, que são profissionais de muita... Ó, apesar de serem jovens, né, já tem uma experiência muito boa. E o Michael Soares. Bom dia, Michael. Obrigado por ter vindo aqui com a gente, tá? Muito obrigado pelo convite. Bom dia para todos que estão assistindo. Como o Devaí falou, apesar da pouca idade, né, a gente está há 2 anos já no mercado e focados em marketing para negócios. Então, o nosso foco é fazer a sua empresa vender, já aproveitando o momento do merchan. Exatamente, né, que é a venda, ela é tudo em qualquer empresa. Ô Jean, o que, que é? Primeiramente, fale de você. Quem que é o Jean? Você é daqui de Batatais? Sou formado. Tenho certeza que muitas pessoas que estão assistindo me conhecem. Tem até uma brincadeira que os meninos me falam, eu falo assim... A nossa empresa o pessoal ainda não conhece, não, mas quando fala que é o Jean, todo mundo sabe quem que é. Eu já trabalhei em algumas empresas, né, dentro de Batatais e fora, que eu tive alguns contatos amplos, né, com uma boa parte da sociedade, fui líder de jovens também, então, onde eu conheci boa parte, principalmente, da galera jovem. Então, o Jean tem 31 anos hoje, casado, 2 filhas lindas, minha esposa, a Vânia, também, hoje está junto com a gente. E sempre trabalhei com marketing e vendas, né? Há 10 anos eu trabalho com marketing e vendas. Então, vim aprendendo, né? E chegou um momento que os próprios empreendedores de Batatais me empurraram para isso que nós estamos aqui hoje. Porque eu comecei a ajudar alguns, dar algumas dicas, e eles falaram assim, não, você tem que montar essa empresa. Né? Porque, além de você perder dinheiro, que o foco não é ganhar dinheiro, mas você pode estar ajudando muitas pessoas, e isso me despertou. E foi onde a gente começou um trabalho. Né, que tem uma história aí de 2 anos já, mas que já está grande. Maravilha. E o Michael Soares, ô Michael, você começou como, Michael? Meu nome é Michael Soares, né, como o Devaí disse, tenho 25 anos, comecei no ramo da metalúrgica, e aí sonhando em ter um negócio próprio, como a maioria dos brasileiros, né, estava pleiteando um ramo diferente e precisava de marketing. E aí eu conversei com o Jean, que a gente já se conhecia, e aí ele começou a me apresentar como fazer, como eu começar esse negócio, né? E também vim das vendas, e aí eu sabia como vender, mas não no digital. E ele era a pessoa que eu conhecia que mais entendia disso. E aí veio o convite dele, né, de começar a me ensinar, e aí chegou um momento que eu não estava mais ligando para o meu negócio, eu queria trabalhar com marketing. Foi aí que a gente começou junto nesse ramo aí, e estamos até hoje. A equipe está crescendo, e tá cada dia melhor. Como eu falei, tenho 25 anos, também sou casado, minha esposa Ellen também trabalha com a gente, fica na parte do financeiro, tenho um filhão de 10 meses, está aprendendo a andar, um meninão esperto. São meus orgulhos e o motivo que a gente faz 80% que a gente está aí. Exatamente, que maravilha, né? Tão velhos, né, William? 25 e 31 anos, né? Eu já estou chegando aos 60, você também passou dos 50, né? Nós estamos ao lado de crianças aqui do nosso lado, no bom sentido. O Geo, o que é marketing? Marketing, ele vem do termo mercadológico, né? Uma palavra em inglês, né, que significa mercadoria em movimento. Então, marketing, ele faz parte de uma estrutura de qualquer empresa. A partir de uma pessoa falou, eu quero montar um negócio, as ações de venda que ela vai ter, né, que engloba... A gente fala de Fibre de Kotler, que tem o pai do marketing, e trouxe um conceito que é dos 4 P's, que se aprende em muitas matérias hoje, seja marketing, administração e finanças. Que ele vem dos aspectos de um produto, do preço, da praça e da promoção. Então, esses 4 aspectos, toda empresa tem. Mesmo que ele não tenha uma equipe de marketing interna ou terceirizada como nós, mas ele pratica. Porque ele vende o produto, ele cria estratégia de preço, ele cria a estratégia de onde ele vai estar vendendo aquele produto e ele cria os canais de como ele vai propagar, que é a promoção. Então, isso é o marketing hoje, né, que vive dentro das empresas, porém, muito desconhecido como aplicar ações e potencializar isso dentro de empresas.
Exato. A gente sabe, né, da importância que tem o marketing. O Michael, a gente fica analisando, né, porque esse trabalho, ele já é realizado, trabalho de marketing, né, em algumas empresas. Eu acho que a intensidade, né, está sendo agora, nos últimos anos, ou no último ano, pode-se dizer. Mas uma empresa hoje, né, ela quase não sobrevive ou não cresce sem um trabalho desse, né, na questão de vendas. Mas o que a empresa precisa? De vendas. O que é o marketing? É fazer vendas, é isso? É isso mesmo. O marketing, ele vem de muito tempo, né? Nós, do Grupo Reinvent, entendemos a necessidade do mercado. Igual você disse, Devair, na pandemia cresceu muito a procura, porque muitas pessoas tinham seu produto e tinham seu público dentro do seu estabelecimento. Mas chegou um momento que eles não poderiam ter mais o público. E aí, o que fazer? E aí veio várias ferramentas que está ajudando, né? A pessoa teve que partir para um delivery, mas como divulgar que eu tenho um delivery? Eu não sei, eu não tinha nem WhatsApp. A gente conheceu lojas que não tinham WhatsApp de atendimento, não tinha contato do seu público. Então a gente começou a estruturar tudo isso junto com os clientes, de uma forma que eles conseguissem vender o seu produto mesmo sem poder receber o seu público. Mas o marketing hoje, no período, a gente brinca que tem o período antipandemia, né, e o pós-pandemia. Então o mercado nunca mais vai voltar a ser o que era. Então o delivery cresceu de uma forma que ele não vai se abandonar mais. E muitos empresários optam pelo delivery hoje na parte de food, né, como principal renda, porque o gasto dele é muito menor. Só que você precisa de uma força de divulgação um pouco maior, que a pessoa não está se conectando com o seu espaço, com sua decoração, com seus garçons. Então você tem que transformar aquele ambiente digital como se fosse o seu espaço de venda. E nesse período pós-pandemia, então a gente cresceu muito o nosso negócio e ajudou vários negócios a continuar crescendo, contratando pessoas, e isso faz parte da nossa cultura. Ajudar empresas a venderem mais, e assim elas contratam outras pessoas, que vai fazer uma mudança na sociedade. É igual no caso da nossa cidade e da região que a gente atua. Tá legal. Ô Jean, a pandemia, né, a gente sabe que, claro, foi essa tragédia aí no mundo todo, não foi só aqui com a gente, mas trouxe muitos ensinamentos, né? E trouxe e reeducou as pessoas em alguns sentidos e em alguns setores também, né? Sim, Devair. Como você mesmo disse, hoje as empresas não vivem mais sem potencializar a sua estrutura de marketing. Porque antes, se a gente pensar antes da internet existir, a gente via grandes empresas como Coca-Cola, né, McDonald's, fazendo anúncios em outdoors, em cidades, na própria rádio e TV, que é muito forte ainda. Né, então, assim, o investimento que se tinha que fazer em marketing era muito alto. Né? Uhum. E quando a internet veio trazendo uma oportunidade de você fazer uma propaganda, né, com um custo menor, então a oportunidade disso se tornou ampla. Né? E hoje, qualquer negócio pode fazer um marketing mais agressivo que uma empresa multimilionária. Justamente por ter a facilidade dos canais de comunicação hoje. Porém, o que a pandemia, pós-pandemia, está nos ensinando? Que não é simplesmente eu querer fazer marketing, eu querer fazer o marketing digital, eu querer fazer um marketing off, que eu vou conseguir aplicar na minha empresa. Né? Existem vários canais de comunicação, vários canais de estratégia. Dependendo conforme as empresas aplicam isso, ela pode deixar de ganhar dinheiro e perder o dinheiro de investimento. Então, pós-pandemia, realmente muitos negócios cresceram com a proporcional das ferramentas, mas muitos, pelo contrário, quebraram. Sim. Né? Então, e tem acontecido ainda, muitos negócios estão quebrando, porque não é somente abrir um negócio. Quero abrir uma hamburgueria, quero abrir, é o sonho brasileiro, realmente, igual foi o nosso. Mas você aprender empreendedorismo e aprender os formatos de como você vai fazer isso é a coisa mais importante. E o marketing, ele cuida também dessa parte da estrutura de negócio. Que hoje eu acho que pós-pandemia, você cuidar da sua estrutura de negócio é muito mais importante do que você fazer anúncios. Entendeu? Tá. Eu venho do rádio, né? Eu estou no rádio desde de 1980, né? Apesar da pouca idade que eu tenho, né? E parece que nós temos eu não sei se pode se chamar de uma briga, né, em que o rádio, né, mas o rádio vai acabar, né?
E devido à chegada aí da internet que está fazendo tudo isso. Como é que você analisa essa briga aí entre o rádio e o poder aqui da internet, Jean? O rádio vai acabar, você acredita ou não? Não, nunca vai acabar, né? O rádio, desde a época das guerras, né? Já era um canal muito forte e está longe de acabar o rádio. Tanto o rádio, como TV, como outros canais. A internet, ela veio ser mais um para contribuir. Sim. Talvez hoje, como eu falei, pelo baixo custo e a facilidade, talvez está sendo um dos mais utilizados, mas todos os canais são efetivos. E o rádio, aquele formato de você ligar, só para ter uma experiência, todo mundo está na internet, mas na hora que dá aquela virada de ano, perto da meia-noite, todo mundo liga numa rádio para contagem regressiva. É verdade. Todo mundo liga a rádio para saber os resultados eleitorais, para acompanhar. Então, existem algumas coisas que o rádio é padrão, que ele nunca vai deixar de ser usado. Né? É verdade. E a televisão, né, por enquanto, ainda é bem forte, né? Sim, televisão hoje ainda é o maior canal de comunicação, né? No entanto, você vê grandes empresas jogando anúncios em todos os canais, né, que se tem hoje de televisão aberta e fechada. Exatamente. O Michael, trabalho de vocês aqui, né, a gente tem notado ali, está vendo até no filme, né, da quantidade, né, de pessoas que já estão trabalhando com vocês ali. Vocês estão em quanto? Como é que é feito esse trabalho? Está precisando ainda de mais funcionário? Como é que é? Ô, Devar. Então, já estamos chegando na casa dos 20, né, parceiros, e a gente já encontrou uma dificuldade muito grande no mercado. Né, como é algo. O marketing não é algo novo, mas a parte digital sim, né, as redes, você trabalhar com isso. Né, então, falta-se mercados. Quando você está na escola, você escuta muito: meu sonho é ser bombeiro, meu sonho é ser médico, meu sonho é ser policial. Você nunca vi uma pessoa que estudou comigo falando: meu sonho é ser um social media, meu sonho é ser um gestor de tráfego, né? Então, assim, é uma profissão nova. Mas a gente brinca, é a profissão do futuro, né? São várias profissões que, não que vai morrer as outras, mas são profissões que vão entrar. E o pessoal que está vindo, os meninos mais novos, já tem sonho de ser youtuber, já tem sonho de ser influencer, né? Então, assim, a gente ainda precisa. A gente está com equipe de vendas, então a gente está com 4 pessoas nas vendas, precisamos de mais. Como a gente encontrou essa dificuldade de pessoal, a gente criou uma fórmula de treinamento muito forte. Então, a gente criou todos os treinamentos, então hoje a gente consegue pegar uma pessoa que não entende nada e ensinar ela em o básico para ela começar a trabalhar em coisa de 20 dias. Então, assim, vamos dizer, é um curso técnico que a pessoa já sai empregada. Então, é algo assim que a gente precisa dessa equipe. Com a demanda crescendo, a gente precisa de pessoas. Né? Então, a gente não acredita de robotizar tudo, nem é a nossa intenção. Então, a gente acredita que pessoas negociam com pessoas, pessoas vendem para pessoas e pessoas se conectam com pessoas. Então, a gente precisa sempre de pessoas e não economizamos isso, de modo algum. A gente está situado, né? Eu falo a gente porque a TV Batatais é vizinha aqui, nós somos de porta a porta, né? Situado aqui no Complexo Harmonia, né? Na José Pedrosa Machado, aquela tradicional rua que liga o Central Park ao Pinholato, aqui em Batatais. Mas nós sabemos também, ô Michael, que vocês têm cliente no Brasil inteiro, pode-se dizer, não é? Isso mesmo, a gente tem cliente no Brasil e exterior também. Exterior também? Também, a gente tem clientes no exterior, são brasileiros que estão lá, sim. Mas hoje a gente está com 5 polos e um deles está sendo montado na Flórida, onde a gente tem uma pessoa lá e ela está vendendo produto para outros brasileiros. Até que a gente tem uma equipe, até se você é fluente em inglês aí, está nos assistindo, fica convidado a participar do time, que a gente está precisando muito de produção de conteúdo em inglês, espanhol, e aí vai. Até porque quando a gente não consegue executar uma frase, a gente vem pedir ajuda pro Devaí aqui, falando: ajuda a gente nesse inglês aqui, que está difícil. Pois é. É até uma brincadeira, mas a minha mulher, ela realmente, ela tem muita facilidade, fez curso, né? Está fazendo curso até hoje, e quando eu preciso, né? De repente, aí no caso, a pessoa vai ter que mudar para lá, para os Estados Unidos, eu não sei se ela quisesse ir, eu não sei se eu abriria a mão, né? De repente... Não seria uma má ideia. O Jean, eu gostaria, né, que você já relatasse aqui, pode ficar à vontade, não tem problema algum, né, de falar o nome da empresa
E você me disse que recentemente fechou, né, uma parceria com uma outra grande empresa de batatais. Quem são aqui em Batatais, né, essas empresas que vocês prestam serviço? Sim, sim, nós temos algumas empresas aqui em Batatais. Não, como você falou, nós temos clientes no Brasil todo. Agora que a gente começou a desenvolver mesmo um trabalho dentro de casa, né, então a gente passou a desenvolver e abrir realmente as portas para as empresas de Batatais, até porque nós chamamos Grupo Reinvent, né, e ele é um grupo de empresas de marketing, e nós estávamos estruturando alguns setores para ser efetivo nas ações. Um deles é o digital, e até é o anúncio que vocês estão vendo aí na tela, passando muito, chamado B2 Solution. Então, se tem alguma empresa de Batatais que quer fazer marketing, potencializar suas vendas, principalmente na internet, procura lá B2 Solution Oficial no Instagram. Tá? E clica lá, chama o pessoal, a equipe executiva vai estar entrando em contato, né, mostrando os serviços, o que a gente pode estar fazendo. Mas nós temos algumas empresas aqui, como a LS Lima, que é o nosso parceirão, a Pizzaria Nações. Uhum. Recentemente a gente fechou uma parceria com a Fotobra Universal. Vamos estar executando um belo trabalho lá, acredito, né? Tem mais empresa em Batatais? É que tem tanta empresa para fora, e realmente, Batatais, a gente fez poucos trabalhos. Já executamos em algumas empresas aqui, já fizemos alguns trabalhos de temporada, né? E agora, no final do ano, até aproveitar, vou fazer um merchan aqui, nós vamos criar uma campanha justamente para estar abrindo as portas aqui em Batatais. Uma campanha de... tem a MBS aqui, nosso parceiro. Ele deve estar ouvindo aqui do lado, que ele está nessa parede aqui. Daqui a pouco ele abre essa porta, a MBS Construtora. Né? Então, nós somos muito fortes no mercado imobiliário, em indústria, né? Em hotelaria e principalmente em restaurantes. Mas se uma empresa de Batatais quiser, nós vamos fazer uma ação específica para Black Friday e para o Natal. Né? Que agora que está uma retomada realmente... começando a ser intensificada no mercado, nós vamos criar um preço especial para Batatais, para estar abrindo o mercado e ajudando os empreendedores locais aqui. Maravilha. Só um recadinho aqui para aquele pessoal que está nos acompanhando. O Roque, né? O Carlos Alberto Roque. Obrigado, Rocão. Luiz Eduardo Pereira está desejando um bom dia. Ontem aqui no alto da Vila Cruzeiro choveu 8 milímetros. Que bom, hein? Ô Luiz, eu tenho certeza, hoje à tarde, amanhã é sexta, amanhã é quinta, você vai passar que vai chover bem mais. 8 milímetros representa muita coisa, hein? Que corresponde a 8 litros por metro quadrado, né? Não é coisa de você despejar 8 litros de água em um metro quadrado, né? Eu já fui engenheiro também e eu sei muito disso. Laércio Arantes, Quezão, um abraço. José Roberto Rangiotti está desejando para a gente um bom dia também, tá? Bom, nós estamos aqui com dois feras do marketing aqui na nossa cidade, que é o Jean Pistori e o Michael Soares. Eles estão fazendo um trabalho realmente sensacional e, se Deus quiser, né, nós já vamos estar juntos também. Ô Michael, eu confesso, né? Eu acho que quanto mais novo, né, a criança, o garoto, e hoje está lá, você vê, não está nem conversando, já está mexendo no celular. Eu acho que quanto mais novo, é melhor aprender, né, a chamada rede social, né, a internet, porque eu te confesso, a coisa mais dura e difícil no mundo é o chamado velho a se meter com isso aqui. É complicado, né? O pessoal mais novo tem muita facilidade, né? Tanto é o pessoal mais antigo, viu o nascimento do rádio, da TV, exato, né? E agora está vendo o nascimento de mais uma geração aí de propaganda, que seria o marketing, né? Que seria as redes sociais. Então, o pessoal mais novo tem muita facilidade. Mas a gente conhece pessoas também de 40, 50, 60 anos que estão totalmente engajadas nas redes sociais, ficam o dia todo ali acompanhando e tem facilidade para aprender, sim. Então, não tem limite de idade. Mas o pessoal novo aí, meu menininho tem 10 meses, a gente não deixa ele ficar com o celular, mas como ele vê a gente o tempo todo ali, quando ele pega o celularzinho, ele vai com o dedinho, então ele já mexe ali com o dedinho, ele já sabe que é assim que se usa, né? Exato, começa desse jeito mesmo, né? Já vai vendo aqui o que o pai e a mãe estão fazendo, ele vai querer fazer também, né? Claro, né? Então, a gente fica de olho. E exatamente aquilo que a gente... né,
Tem velhinho esperto, né? Tem velhinho que tem bastante tempo também para aprender, vai, né? Mas muitos ainda não procuram. É o caso do meu querido amigo Carlos Justino dos Santos, né? Ô Justininho, apesar da idade, né? Ele tenta de qualquer maneira tentar fazer aí esse trabalho, mas que é difícil, é bastante difícil. Ô Jean, deixa eu fazer a seguinte pergunta em relação a crescimentos, né? A gente nota, vocês têm notado o crescimento de empresas que vocês começaram, né, começaram com esse trabalho e que essa empresa realmente está crescendo dia a dia. Dá para notar isso, Jean? Dá para notar tanto em pouco tempo como a longo prazo. Isso depende da maturidade que a empresa está com relação a alguns tipos de ações. Né? Tem empresas que ela não tinha basicamente nada de ações, que a gente implementa algumas coisas e o resultado é muito expressivo. Então, 100%, 200%, 300%. Isso em poucos meses. Tem empresas que ela demora um pouco mais a maturação disso, porque ela já é uma empresa estável, que os canais de venda dela já estão bem explorados e tem que explorar novos canais. Então, às vezes, demora um trabalho que demanda um pouco mais de tempo, mas que ele vai sim surtir resultado. Né? Toda ação de marketing ela é feita prevendo um estudo analítico. Então, não, a gente não tem uma ideia do nada, do ar, e vamos executar. Não, a criatividade das estratégias de marketing ela é feita à base de um estudo. E esse estudo ele vai nos ajudar a ser mais assertivo. E até nesse estudo de viabilidade de marketing, nós vamos entender já quanto tempo vai demorar para essa empresa realmente ter retorno. O que acontece, às vezes, é que muitas empresas não têm a paciência necessária para que aquilo aconteça. Então, assim, por isso que a gente fala, às vezes, que marketing não é para todo mundo, né? Só é para aqueles que realmente querem entender e potencializar isso dentro da sua empresa. Beleza. E a empresa que quiser começar um trabalho com vocês? É caro? Não. Muito pelo contrário. Hoje, a gente fala assim, é muito mais barato do que ela montar o marketing dentro da sua empresa. Principalmente com a entrada digital, se criou-se muitas vagas dentro de um departamento de marketing. Antes as empresas ela podia ter um consultor ou um gerente de marketing, né, e ele iria contratar empresas, né, de publicidade, a própria rádio, TV, ele faz todas as cotações necessárias e cria a estratégia. Hoje, com a entrada digital, não. Então, aumentou o número de empresas terceirizadas que ele teria que trazer. E quando você coloca isso dentro de uma empresa, isso ficaria muito caro, né? Sim. Então, a terceirização de marketing, hoje, ela se torna mais barata. Tem clientes que a gente faz trabalho completo, fica mais barato que o preço de um funcionário. E mais ou menos de 6 a 7 pessoas trabalhando no projeto do cliente. E profissionais, cada um em sua área, social media, videomaker, estrategista, publicitário. Então, fica muito mais viável a empresa contratar desse formato. E não é caro quando a gente joga isso no custo da empresa. Maravilha. Tem mais gente aqui com a gente. O Zé Roberto Ragiotti, já falei. Cristiano Reis, é conhecido vocês ou não? Sim, Cristiano é parceiraço. Nossa, tá vindo fazer um trabalho lindo com a gente aí. Uhum. A Ismalva Faria Manso. E um abraço também pro Zé Manso, né? Grande abraço para vocês que estão sempre, né, nos acompanhando e sempre clicando aqui com a gente. É importante, né, esse trabalho que vocês realizam. A partir de que empresa, Michael? Se eu tenho um negocinho pequeno, né? O negócio. Opa. Negocinho pequeno, né? Não é bem assim, né? Não é bem assim. Uma portinha pequena. Aí depois agora eu vou aguentar isso aqui e falar que eu tenho um negocinho pequeno. Viu que não tem como mostrar, né? Até o final da semana a gente vai lembrar isso. E esse crescimento a gente não faz, não. Esse crescimento é complicado. Não tem como, né? Mas dá para fazer esse negócio pequeno. Ganhar dinheiro e um dia ser grande, Michael? Consegue sim. A gente, só mudando um pouco do negócio pequeno para o pequeno negócio. Isso. A gente, quando começou, a gente focou muito em pequenas e médias empresas. Né, que a gente brinca que as grandes, todo mundo está brigando por elas. Só que o pequeno e o médio empreendedor é aquele que movimenta a cidade.
é aquele que tem uma loja de roupa, que vende para uma outra pessoa, né? Então, assim, não são grandes franquias, mas são empresas que podem se tornar grandes, né? A gente tem um exemplo próximo, Magazine Luiza, que era uma pequena loja, né? E hoje essa potência que é. Tudo isso vem do marketing e vendas, né? Como a gente trabalha no marketing completo, a gente faz tanto o meio quanto o fim. O que é o meio? A gente acredita que o meio é o marketing e o fim é a venda. Então, tudo que precisa do pequeno negócio se tornar grande, a única diferença do pequeno negócio para o grande é o faturamento, é a receita. Então, como crescer isso? Com uma boa gestão empresarial, né? Com a pessoa tem que ter uma boa administração, saber expandir o seu negócio, com bons clientes, com preço certo. Essa pessoa que tem um pequeno negócio vai se tornar um grande negócio, com certeza. Tudo isso leva um tempo. A gente trabalha muito por contratos, né? Então a gente pega um projeto, por exemplo, quero lançar um produto. Então, eu quero criar do zero, escolher esse produto, identificar o público desse produto até a primeira venda. A gente faz isso. A pessoa fala, não, mas eu quero que vocês também vendam o produto. A gente tem um setor que chama vendas, que é responsável por vender esses produtos. Quem está à frente dele é o Cristiano Reis, que está aqui na live acompanhando a gente. Então, ele vai ajudar essa pessoa a vender esse produto, tanto no digital quanto no off e o que precisar. Quantos canais, né, vocês fazem essa divulgação? Tem vários? Tem mais de 20. Mais de 20. Mais de 20 canais diferentes. Entendi. Então, são muitos canais, né? De venda que uma empresa pode estar fazendo. Então, isso que eu falo, que às vezes uma empresa especializada vai ser mais efetiva. Imagina um empreendedor da manutenção, lógico que ele não vai dar conta de fazer nos 20, mas ele pode fazer em até mais de 20 canais diferentes de comunicação. Importante, né? Sim, importantíssimo. Vânia Fonseca, bom dia, entrevista top demais. Essa aqui eu tenho certeza que conhece vocês, né? Quem que é agora? Minha esposa. A esposa? Ah, tem que agradar, né? Tem que agradar. E a gente, né, realmente está de parabéns o trabalho que vocês desenvolvem aqui, né? E tenho certeza que a cada dia que passa vai crescer ainda mais. A pessoa, né, o profissional para trabalhar com vocês, ele precisa ser formado ou não? Ou aqui vocês, conforme você está me dizendo, né, vai adequando e colocando, sim, ensinando ele, o Michael? Sim, não precisa ser formado, né? A formação em marketing ou publicidade, algumas áreas a gente precisa de uma formação. Por exemplo, um designer, né? Então, às vezes a pessoa é um designer que aprendeu sozinho, né? Um autodidata. Mas se a pessoa trabalhar bem e entender o que está por trás, a gente vai trabalhar com eles sem problemas. Mas a gente dá preferência sempre às pessoas que já são profissionais das áreas de design, redator, costuma ser jornalistas, né? Outra área que precisa... Estrategista de marketing. Então, assim, a gente dá preferência sempre para pessoas formadas, porque uma formação, ela leva um tempo. Então, a gente pode ensinar, assim, a pessoa pegar, vamos dizer, para criar, tem essa opção, mas se ela já vem, pelo menos com a base formada, é muito mais fácil a gente construir. Se ela já vem com aquele alicerce do marketing, é muito mais fácil a gente subir a casa. Tá legal. Hoje, assim, um cliente seu, né, deseja, chega em você e fala, eu quero fazer uma campanha, né, na IPTV ou até mesmo na rádio ABC-FM, como é que é? Dá para... Vocês fazem esse tipo de ligação? Sim. A gente... Que nem falar, a parte do digital a gente executa e tem toda a equipe que executa. Uhum. A parte de consultoria de marketing, que em alguns clientes fecha o contrato com ela ou não, é onde nós fazemos orçamentos do que precisa do marketing off. Sim. No caso, eu quero fazer uma campanha publicitária envolvendo TV, outdoors, panfletagem, né, a divulgação em mídia em eventos. Então, nós vamos criar a estratégia disso, nós vamos cotar, nós vamos atrás de tudo para o cliente. Maravilha, maravilha. Bom, gente, infelizmente o tempo, né, vai rapidinho. E eu queria saber de você, ô Michael, que eu não te perguntei, que você, né, veio aqui para falar, de repente eu não perguntei e você não falou. Fique à vontade. Na verdade, sim, fez perguntas ótimas, né? Eu queria agradecer mesmo a oportunidade de estar aqui com vocês e só falar assim... hoje a empresa, ela tem duas opções. É algo que eu queria deixar bem claro, que sim, a gente tem visto nesse momento. Uhum. Ou ela cresce ou ela morre. Então, o crescimento antes era uma opção. Eu posso continuar com o meu negócio faturando
10 mil hoje e permanecer com ele por mais 10 anos, faturando 10 mil. Só que a nossa taxa de inflação, como vem crescido muito, ou o negócio ele cresce ou ele vai morrer. Então, o crescimento não é mais uma opção, é uma obrigação. Então, a pessoa tem que estar crescendo o seu negócio. Então, se você é empreendedor e está assistindo a gente, não estou falando para fechar com a gente nada, mas pense no crescimento do seu negócio. Não se conforme com 10 mil de faturamento, com 2 funcionários. Eu sei que muitas vezes a pessoa cria um negócio familiar e quer só a família trabalhando, mas isso não impede a pessoa de crescer. A gente tem um grande exemplo aqui do Supermercado Nora, uma empresa familiar, e domina a cidade, né? É grandíssima, né? Então, assim, mesmo que é um negócio familiar, não deixe de crescer o seu negócio. Tá? O seu negócio precisa de você e você precisa dele. Então, ser empresário é algo muito difícil. A gente tem que estar crescendo todo tempo, todo momento, pensando em estratégias de como fazer isso. A gente está aqui para ajudar. Quem precisar pode estar chamando a gente na página lá. Vai ter alguém que vai estar em contato com você. Ou através do nosso site, que é www.gruporeinvente.com.br. Tá bom, e para você também é a mesma coisa, meu querido Jean. Né? O que eu não te perguntei, né? Que você pode ficar à vontade aí para falar. Não, só agradecer mesmo, viu, o convite. Espero que a gente esteja à disposição para qualquer outros projetos aí que a gente possa fazer no futuro. Estamos à disposição da cidade de Batatais. A gente está construindo uma matriz operacional forte aqui. O Mikael já disse, nós temos 5 franquias em teste. O ano que vem nós vamos franquear o modelo. Nós temos um presidente em São Paulo que a gente trouxe para casa, que ele está desenvolvendo esse sistema. Então, só que a matriz operacional vai crescer muito, ou seja, vai gerar muitos empregos para a cidade. Já está gerando. E aí eu queria deixar até um adendo quando a gente falou de profissões. Antes, eu tenho perto de 31 anos, enquanto na minha época, nos 14, 15 anos, tinha Microlins e outras empresas de computação. A obrigação no currículo que você era diferencial era ter informática básica, pelo menos. Hoje, não mais. Que nem nós falamos, as crianças elas vão aprender de uma forma, que aquela informática básica, ela já aprende sozinha, tanto digitação como navegar na internet. Uhum. Hoje, quem ter algumas funções que não precisa tanta especialização, mas que apenas alguns cursos técnicos ou no online você consegue, como social media, vendedores digitais, etc., já é um grande diferencial. Tem empresas que já estão colocando se você tem alguma função do marketing digital. Então, um alerta para quem está nos ouvindo, se você é pai, se você tem, o teu filho está crescendo, mostre essa entrevista para ele, se quiser pode pedir para nós procurar, que a gente auxilia como ele crescer. Além da nossa empresa, as empresas do Brasil todo de marketing estão gritando por profissionais, porque o número de serviços de empresa para fazer é muito maior do que o número de agências que existe no Brasil. E isso vai crescer muito mais. Então, se você está nos ouvindo, quer aprender, procura a gente aqui. Se você é pai, mãe, tio, manda essa informação para esse jovem e pede para ele se atualizar o currículo aí no mercado. Tá legal, Jean. Um abraço, muito obrigado. Né? Vai preparando o café lá que o William já está com a... Obrigado por ter vindo aqui. E claro que está começando, né, uma parceria. Eu tenho certeza também que eles vão estar com a gente aqui, ó, nessa grande pesquisa que nós vamos fazer. Na verdade, né, o Instituto Data 5 vai estar com a gente, né, e nós estaremos fazendo essa pesquisa. Obrigado, Michael, volto sempre. Muito obrigado, Evair. Ô, Jean, um abraço. Um abraço, pessoal, até mais. Você até deixou mais. O contato aqui? Deixou, né? Deixamos sim, tanto o site www.gruporeinvente.com ou acesse um dos nossos setores, que é um dos canais de venda, que é B2 Solution. Do Instagram, B2 Solution Oficial. Tá bom? Grupo Reinvente. Facílimo, né? Bom, obrigado então ao Jean Pistori e ao Michael Soares, profissionais da área de marketing. Eu preciso aprender bastante sobre isso aqui também, né? O intervalinho e nós vamos voltar já já. Aliás, nós temos uma grande matéria que eu comentei aqui, que é a mostragem como é que está o Lago Artificial. Fique aí ligado, que daqui a pouco a gente vai voltar.
Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. Ok, vamos para a previsão do tempo para Batatais e região. A quarta-feira é de muitas nuvens e pancadas isoladas de chuva. À tarde, muitas nuvens e pancadas de chuvas isoladas de chuva. À noite, com pancadas de chuvas isoladas na região. A temperatura mínima de 21 graus com a máxima de 30 graus. A previsão do tempo para Batatais e região sempre em nome de Marispan. Implementos agrícolas. Quando um terreno tem um desnível, aclive ou declive, em situação de cortes ou aterros de terra, é preciso algum tipo de estrutura para fazer a contenção e garantir a estabilidade do terreno. Pensando nisso, Jamanta Mantas, para impermeabilização de muros, alicerces, construções, em geral, traz a solução para você. É só você ligar e fazer o seu orçamento. 016-99165-1414. Rua João Batista Figueiredo, 342, no Jardim Helena. Jamanta Mantas, serviços com muita garantia. Quando um tempo... Hoje o programa Veículos e Companhia está em Virtual Auto Car. Olha esse Golf Nacional 2004 2.0, gasolina, completo. Direção hidráulica, vidros elétricos, trava elétrica, ar-condicionado, bancos de couro personalizados, rodas de liga leve, aro 17. Tudo isso por apenas R$24.500 à vista. Fazemos seu financiamento pela financeira sob consulta de crédito. Para mais informações, no WhatsApp 16 99351-9776. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. Ok, já estamos de volta aqui com a nossa programação. Você viu que... Eu já estou com um probleminha no lapela aqui, e a gente costuma, né? Aliás, ele está até aqui, né? E estamos trocando os equipamentos também aqui na nossa TV Batatais. Graças a Deus, a cada dia que passa, né? Nós estamos, né, crescendo um pouquinho e melhorando um pouquinho mais, né? E é sempre aquele ditado que eu falo aqui, né? Aquele exemplo, que a gente está crescendo um pouquinho, né? Estamos indo para frente devagarinho, mas estamos indo em frente, né? Graças a Deus. Então, a você que está aí na nossa sintonia, a você que está sempre nos acompanhando, o nosso muito obrigado. E estamos com vocês, tá? Estamos com Batatais, com a nossa querida cidade de Batatais. Tudo que a gente gosta e gostaria de fazer é para ajudar, para colaborar com o crescimento e a divulgação boa da nossa cidade, né? A gente acompanha aqui, nós temos a televisão que fica no retorno ali. É só bandidagem, é só assassinato, né? Eu vou reclamar para a Record aqui, a gente está acompanhando aqui, mas é muita coisa ruim, né? Será que não tem nada de bom para falar, né? Como, por exemplo, aqui, os supermercados Real, essa loja maravilhosa que nós temos, e vamos ter mais uma, né? Mais uma loja dos supermercados Real, lá em cima, né? Pertinho da sorveteria Stambarg, na Ayrton Senna. Aquilo ali está ficando maravilhoso, eu não saio de lá, né? Com a desculpa de tomar um sorvetinho, mas está sempre de olho ali nas construções, né? Então eu quero dizer que o Supermercado Real está aqui no Bicão, né, aqui no centro, com a X,
né? A Hamburgueria X, que é realmente sensacional. Dê uma passadinha lá, né? Leve a criança, leve a namorada, leve o namorado, né? E, enfim, leve toda a sua família para deliciar esse lanche que é uma delícia lá da Hamburgueria X. E outra coisa, meu amigo que gosta daquele chopinho, o Chopp Ribeirão está lá com, ó, mais geladinho, geladinho é maravilhoso. Abraço meu amigo Boy, né? Aliás, o Boy faz o trabalho de divulgação lá dos supermercados Real, faz e muito bem, né? Meu grande amigo Boy, grande locutor que eu vi nascer, né? Que eu vi nascer no sentido profissional, né? Não lembro, porque o Boy tá velho pra danar também, né? Não é criança mais, tá? Abraço, viu, Boy? Grande abraço mesmo aí pra você. E lembrar que amanhã o Real vai soltar o seu jornalzão com várias ofertas de novo. Supermercados Real, as lojas aqui de Batatais maravilhosas, né? Atendendo você. Supermercados Real, aqui em Batatais, preço realmente sensacional. Nós vamos chamar a matéria que nós fizemos no Lago, nós vamos para o intervalo. Fica à vontade, William. No Lago. Vamos chamar então. Nós fizemos esse trabalho ali no Lago e você vai conferir com a gente. Confira. Aí depois, quando tiver tudo novinho, né, prontinho, reformado, nós vamos fazer esse comparativo para você. Tá? Chega mais. Pelo que a gente está mostrando aqui no Lago, né? Nós estamos aqui já do lado de cima, né, na entrada de cima do lago artificial. E a gente nota aqui também, né, a beleza deste flamboyant, todo ele colorido, né, e dando um visual realmente maravilhoso nesse lugar, né. A gente pode notar aqui também que estamos pertinho da Droga Lago, né, lá de cima. Algumas construções, temos ali o disque peixe do nosso querido Venuti, né? Enfim, e esse aqui é o lado de cima do lago artificial, né? Você pode acompanhar que nós temos ali pela direita a rodoviária. Por isso nós estamos mostrando, né, para você que não conhece Batatais, né? E Batatais é a estância turística de Batatais. Como você nota, né, nós temos, olha só, né, duas hastes de madeira bastante forte e ambas, né, na mesma proporção aqui, e provavelmente, né, deveremos ter um portal aqui, um pórtico, né, para dar entrada a esta maravilhosa, eu posso dizer, né, seria uma sala de exposição. E isso aqui eu tenho certeza que depois de tudo prontinho vai ficar realmente maravilhoso, né? Como diz o nosso grande Tomás Roberto, vai ficar maravilhosa, né? Toda essa praça aqui. E, aliás, aqui nós temos, gente, eu tô até com um tempinho hoje, né? A gente vem, eu gostaria de mostrar aqui algumas obras desse gênio da pintura batataense, que era o nosso querido Roberto Bergamo, né? Infelizmente, um grande artista que veio a falecer não faz muito tempo, né? Mas o Bergamo, ele era realmente espetacular. Olha só, esta obra, né, realizada por ele, da Igreja do Santuário do Senhor Bom Jesus da Cana Verde, né? E olha que bonito também, né, a gente tem aqui esses arcos, né, parece até aqueles filmes de Roma, né? Aqui nós temos, feito pelo Bergamo também, né, para esse genial também, que foi Cândido Portinari. Olha só, né?
A gente está dando uma pincelada para você desses trabalhos de dois gênios, né? O Portinari Brodowskiano, que deixou as suas obras basicamente todas aqui na cidade de Batatais. Aqui também nós temos um pedaço da cachoeira, né? Cachoeira ali de Caiapós, onde nós temos um detalhe aqui, um índiozinho flechando um peixe. Olha lá, o peixinho vai ser flechado já já, né? Outra obra maravilhosa é essa aqui, né? Alusiva ao nosso carnaval, né? Esse aqui é a catapora, a antiga catapora. Eu acho que era do bloco, né? Na verdade era de um bloco, mas realmente era alusivo ao carnaval batataense. Outra obra sensacional de Roberto Bergamo, né? Alusão feita aqui à Festa do Leite. Sobre a Festa do Leite de Batatais, que a gente sabe que começou ali na FEBEM, né? E veja bem aqui, né? Primeira Festa do Leite, o torneio de 72 horas, tá vendo a data ali, né? 1968, olha só, hein? Quanto tempo, né, já se faz isso aqui. Então essa homenagem é do Bergamo, a Festa do Leite, tá? Vamos ver aqui, a gente não mostrou ainda, mas aqui também, né? Olha só que maravilha. Ali no centro da cidade, né? Lá na matriz, nós temos aqui o coreto, né? O coreto da nossa cidade. Agora vamos por dentro, né? Vamos mostrar o que tem por dentro aqui, né? Aqui são os casarões da nossa cidade, né? Representado aqui, todas por aqui, né? Então nós temos aqui realmente a história de Batatais contada com os seus prédios e casarões antigos. Aqui uma réplica da igreja, a réplica não, né? É, contando aqui a igreja de Batatais como era, né? Ó. E aí depois, em 1928, nós temos já a igreja já com esse formato, né? Então aqui embaixo, século XIX, né? Tudo do século XIX, século XIX, ela foi demolida, e essa igreja, né? Ela foi demolida em 1928, tá? E aí o início da construção em 1928, né? É, 70, 72, 90 anos atrás, né? É tempo barbaridade, muita coisa. Aqui nós temos também Folia de Reis, né? Nós temos aqui ali os palhaços tocando as caixas, né? O pessoal cantando. Crianças com a bandeira de Santos Reis. Aqui nós temos mais uma obra de Cândido Portinari, que é o café. Essa obra de Cândido Portinari, do sangue do índio expulso das matas virgens. Só para você ter uma ideia, né? O Roberto Bergamo, ele fez essas obras não muito tempo atrás, né? 1918, estou ficando louco. Em 2018. Aqui nós temos a Zina da Cesta, né? E o... eu esqueci o nome do rapaz aqui, né? Mas está representado uma das grandes personagens históricas da nossa cidade, tá? Eu vou, depois da reportagem, claro que eu vou nominar, né, o nosso querido aqui,
andava em pé, né, em cima do seu cavalo. Então aí a Zina e essas imagens maravilhosas. E recentemente, né, não há tanto tempo atrás, foi se criada, né, a festa de San Gennaro. Que maravilha, né? Outra coisa também maravilhosa que virou uma tradição aqui do nosso turismo, que foi a festa de San Gennaro. Tá legal? Aí, né? Estamos mostrando o lado cultural da nossa cidade, mas na verdade nós estamos aqui para mostrar a região do Lago Artificial. Aqui nós temos a bomba, né? A casa das máquinas das bombas. Aqui nós temos já um parquinho de diversão. Aqui, deixa eu só ver o que pode acontecer aqui. Aqui provavelmente será o bebedouro de água, né? Provavelmente, ó, bebedouro de água. Aí quando foi feito, né? Nós temos aqui registrado o nome do Odair Belmiro e o João Camilo no dia 22/10, agora, de 2021, é isso aqui, né? Foi feito a semana passada, né? Hoje é 26, então, provavelmente, deve ter sido, né? As pessoas que fizeram aí esse bebedouro, né? Temos algumas mostragens aqui também, ali na frente nós temos a academia. E essa fonte de água aqui, você nota que está bem cuidada, né? E nós temos também aqui o trabalho feito por uma pessoa que é da oficina aqui. Ele é o verdadeiro guardião, né, desse local aqui. Esse local é muito bonito, é muito maravilhoso. Olha só a água. E outra coisa. Há uns tempos atrás, quando aqui vim, né, ele me dizia que gostaria que fosse colocado peixes aqui. E foi colocado, né? Foi colocado algumas espécies, mas para o pessoal do mal, né, não queiram vir aqui para poder surrupiar esses peixes, porque ele está de olho aqui 24 horas. Olha que bonito, né? Coisa maravilhosa, tá? Aqui no lago. Bom, só para a gente fechar, né? Nós vamos fazer o relato de que o trabalho está sendo feito, né? Limpezas estão sendo feitas aqui no Lago Artificial. E aqui pelo lado de cima a gente tem uma visão geral de como o lago está neste momento. Ó, a gente tem o lado de entrada, né, da água aqui, que já foi basicamente tudo limpo, né, já está pronto esse lado, acredito, né. Olha só, ali a água que cai, e a água até que está num volume um pouco maior, porque nós estamos vindo aqui agora, né, num período pós-chuva, é uma chuva boa agora há pouco, e olha só o lago como está, né? Um panorama geral aqui do Lago Artificial. Beleza? Tá mostrado o lago? Então, fizemos esse registro, porque dentro em breve isso aqui vai estar todo mudado, né? Estaremos aqui gravando, fazendo uma gravação para mostrar de como era e como ficou, tá bom? Aí a TV Batatais mostrando as coisas do turismo da nossa cidade. Muito bem, tá aí, portanto, essa mostragem, né, que nós fizemos ontem ali do Lago Artificial, né? Bonito, né? O lago está sendo reformado. Parabéns. Quero mandar um abraço para o Zé Mário, né? O Zé Mário que é o responsável pela a direção desse trabalho aí. Realmente, tenho certeza que vai ficar muito bonito, viu, Zé? Né? Independentemente de qualquer coisa. Ó, e você lembra aquele momento em que eu estava filmando ali, né, a carroça, né,
e a Zina da Cesta, nessa obra, né, espetacular do Roberto Bergamo. E eu havia esquecido simplesmente o moço que estava em pé, né, na égua ali, né, ou no animal que estava por aí. Me vai me falar que era uma éguinha que ele tinha. Era o nosso querido Mercadinho, né? E quem disse que eu lembrei do nome do Mercadinho a hora que eu estava fazendo a matéria lá? Então é a nossa homenagem que a gente faz para o Roberto Bergamo, né, aos familiares aí do Mercadinho, da Zina, da Cesta. Eu, infelizmente, né, quando eu cheguei aqui, eles poderiam estar até vivos, né, que foi em 87, não sei. Mas eu não me lembro, né? Eu não me lembro deles em cima. Eu não sei. Bom, eu preciso voltar aqui, né, para ver se eu me lembro, se eu conheci os dois vivos aqui, tá? E outra coisa, gente, que eu gostaria de dizer, e até foi coincidência, né, porque eu falei agora com o Paulo Bergamo, o irmão do nosso querido Roberto, que fez todas essas obras de arte, né, e que realmente são maravilhosas, do nosso querido pintor Roberto Bergamo. E ele estava me dizendo, né, e ele vai confirmar, que fez 3 anos que morreu o Roberto, né, salvo engano, no dia 28 de setembro, né, ele morreu em 2019. E esse trabalho que ele realizou aqui, né, essas pinturas que ele fez lá no Lago Artificial, foi em 2018, tá? 2018, um ano depois ele veio a falecer. Lamentável, né? A gente fica aí pensando por que uma pessoa dessa morre tão cedo, com tanta capacidade, né, com tanto talento, né? E essa imagem aí, aquela gravura que ele fez ali do Mercadinho e Zina da Cesta, olha, é de tirar o chapéu. Isso é realmente turismo, né? Turismo da nossa cidade. Que maravilha, tá? Ó, eu vou dizer mais uma vez aqui sobre a nossa pesquisa. Nós vamos ter uma pesquisa aqui na cidade de Batatais e gostaríamos que você nos ajudasse, tá? Nós estaremos escolhendo, através de uma pesquisa, os melhores do ano, tá? Os melhores do ano aqui na cidade de Batatais. E você está vendo isso aqui, né? Você vai votar com a gente e pode votar tanto aqui nessa cédula, como também você pode votar virtualmente, tá? Nós vamos disponibilizar aqui os nossos endereços, os nossos canais, para você fazer essa votação virtualmente. Nós estaremos fazendo aqui esse trabalho ao lado da Data 5, esse instituto de pesquisa importantíssimo, muito respeitado aqui no sul de Minas Gerais e, é claro, em todo o Brasil. Tá? Um abraço para o Ronaldo, ele que é lá também do Data 5, tá bom? E eu quero que você acompanhe. Nós temos aí, né, um videozinho, confira o vídeo de novo aqui com a gente, é importante. Ok, melhores empresas e personalidades do ano de 2021, né? A TV Batatais e a Data 5 vai disponibilizar aí para você, né? Para você também votar na rede social. Tá combinado? Aqui atrás nós temos essa linda, maravilhosa e competente Alcans, essa empresa de internet aqui na nossa cidade que realmente está dando um show, né? Está dando um show. Se você ainda não tem a Alcans em sua casa, no seu escritório, no seu rancho, na sua fazenda, Alcans 37610822, tá? E já está disponibilizando também o telefone fixo para você. Alcans, aqui em Batatais. Você... É... Ah, isso é muito importante, esse recado que o William está passando para a gente aqui, hein? Muito importante, deixa eu ver aqui.
Repita aí para a gente, o William Alcanz está contratando mulheres... Para a instalação, são 20 vagas. Para a instalação, são 20 vagas e eles estão contratando mulheres para instalar o telefone fixo. Entre na página da Alcanz, entre aí na página da Alcanz, atenção mulher, atenção você que quer trabalhar, olha só, hein, que beleza, que maravilha aqui na TV Batatais proporcionando isso para você, tá? Você pode trabalhar junto com o Alcanz, entre em contato, 37610880 é o telefone lá da Alcanz, para você ter toda aí. Eu até saí aqui de onde eu estava, rapaz. Eu preciso voltar rapidinho aqui para a gente ter mais. Ah, tá. Ah, sim. Agora voltou. Marco Morotti da Alcanz. Bom dia, Devair. Agora, novidade. Alcanz está contratando mulheres para instalação e são 20 vagas. É só você entrar na página da Alcanz e se cadastrar. Olha que beleza, hein? Que maravilha. Alcanz também proporcionando... vagas de emprego para você. Eu falei aqui, 3761-0822. Ligue lá, 3761-0822. 0822, para não ter problema. Mais um recadinho que eu tenho. Meu Deus, olha a hora, olha a hora. 9h42, 9h44, eu ainda estou por aqui. Gente, nós estamos com a campanha, e essa campanha vai ser intensificada já a partir da próxima semana, que é a campanha de plantio de árvores, tá? A TV Batatais, preocupada com o nosso futuro, com o nosso meio ambiente, e em parceria com a Secretaria do Meio Ambiente de Batatais e com mais parcerias que vão aparecer por aqui, é sobre plantio de árvore, tá? Se você deseja, olha só, se você deseja plantar uma árvore aí de frente à sua casa, né? A secretaria, ela disponibiliza a planta, né? Disponibiliza a muda e vai te orientar, né? Eu não sei, é perigo até ele plantar a muda aí para você. Entre em contato aqui com a gente ou com a secretaria. Esse sim é o 37610880, o telefone da Secretaria do Meio Ambiente. Eu quero plantar uma árvore de frente à minha casa. Fale com a gente. 37610880. Eles vão dar para você toda a atenção, né, e amparo para você plantar essa muda aí de frente à sua casa, tá? O que mais que eu tenho aqui? Ô, William, tem um intervalinho ou não? Então vamos só com a chamadinha do esporte, que eu tenho um recadinho rapidinho no esporte. Mas precisamos ir embora, gente, né? O tempo passa. Sorvete é de dar água na boca. E se for Estambarca, então, aí fica melhor ainda. Preparados com toda a higiene, ingredientes de primeiríssima qualidade. Picolé de fruta, ao leite, tuzinho, sanda em pote 2 litros ou as bolas na casquinha. Sorvetes Estambarque. Escolha seu sabor. Leite condensado, leitinho trufado, torta de limão, milho, prestígio, ouro branco, blue ice, sensação, sonho de valsa. Crujente, ameixa, abacaxi, ouro branco, flor. Sorvetes Estambarque. Somos apaixonados por sorvete igualzinho a você. Qual o tipo de ração que o seu pet adora? Ah, seja qual for a marca, a Possete Rações tem para você. Além de rações, a Possete Rações tem tudo o que você precisa, como medicamentos, coleiras, roupinhas e uma infinidade de produtos. Tem para você ração e milho a granel, pássaros e pequenos animais. A Possete Rações tem uma seção com vários tipos de mudas de frutas e uma variedade grande de vasos para você. Possete Rações. A direção é do amigo Sérgio, com o apoio de todos os funcionários. Possete Rações. Fica na Amadeu Tassinari 345, no bairro de São Carlos. Dois telefones para melhor atender: 993-236488 e 16-992-458465. Pensou em ração? Possete Rações. Ok, estamos de volta aqui. Só uma pinceladinha, gente. Saiu, né? Meu Deus, saiu agora
É, na verdade saiu ontem, né? Falei, meu Deus do céu, ali, pelo fato de uma criança, né, estar à frente de uma caminhonete, né? E graças a Deus a caminhonete não passou por cima dessa criança. É Deus, né? Coisa por Deus. É, ontem saiu a tabela dos jogos do Batatais Futebol Clube, né? O Batatais nas categorias de sub-15, eles ficaram, né, no grupo do Brasílis, Santos e o Independente Futebol Clube da cidade de Limeira, né? Isso no sub-15. Agora no 17 ficou o Batatais, ficou o Flamengo de Guarulhos, ficou o São Paulo Futebol Clube e mais um. Esqueci e não tem problema de eu ter esquecido aqui. Mas o importante é o seguinte: neste próximo sábado, os dois vão jogar, né? A equipe do Batatais vai até a cidade de... jogar contra o Brasílis, né? Brasílis Futebol Clube. Águas de Lindóia. Cidade é Águas de Lindóia, onde tem lá o time. Antigamente era do Oscar, né? O Oscar da Seleção Brasileira. E também da Ponte Preta, né? E depois o Sub-17 vai até a cidade de Guarulhos contra o Flamengo de Guarulhos, né? tá bravo aí o negócio, né? Muitas viagens que vão acontecer aqui. Então, esse primeiro jogo, o primeiro é contra o Brasílis, o Sub-15, né? E depois o Sub-17 vai jogar na cidade de Guarulhos, lá contra o Flamengo. Isso, 15 e 17, já que estamos começando essa segunda fase. Um abraço a todos, muito obrigado. Estamos aqui, né, no adiantado da hora, desejando a você um bom dia e até amanhã, se Deus quiser, a partir das 8h15, 8 e pouquinho, você estará acompanhando mais uma programação de quinta-feira aqui na TV Batatais. Tchau, gente, um abraço. Eu gostaria de dar um recadinho para você, é o seguinte: você que deseja fazer aí o seu filme, né, o seu trabalho em vídeo, você quer fazer a divulgação, entre em contato com a gente aqui no nosso WhatsApp, que é o 3761-8285, 3761-8285, você fala aqui com o nosso querido William, né, e a TV Batatais vai disponibilizar todo esse trabalho para você, tá? Você realmente vai poder fazer o seu vídeo, né? A gente faz a produção para você, tá? 3761-8285 é o telefone para você entrar em contato com a gente aqui na nossa TV Batatais, tá? E outras coisas também, né? Se você quiser fazer aniversário de criança, de velho, né? De idoso, né? Como o Clarezinho, tá? A gente agradece a você, tá? Vovó, a senhora já tomou a segunda dose da vacina da Covid-19? Faltam só 2 dias. Quando chegar a sua vez, tome a segunda dose. Faça como eu, não deixe para depois. Reforce a sua proteção, isso é muito importante. Assim você protege a sua família, a sua renda e o Brasil. E continue se cuidando. Use máscara, lave as mãos, mantenha a distância segura e os ambientes ventilados. Brasil unido por uma pátria vacinada. Ministério da Saúde, Governo Federal. Programa Veículos e Companhia, em Cotrim, Autopeças e Auto Center. Peças para nacionais e importados, acessórios, capotas, paletas, baterias e muito mais. E no setor de Auto Center, alinhamento, balanceamento, pneus,
troca de óleo, freios, suspensão, injeção eletrônica e escapamentos. Cotrim, Autopeças e Auto Center, quase meio século de história. Parabéns, Marquinhos. Passa pra gente o telefone e o endereço. Aqui nós estamos na Avenida Duque de Caxias, 795. O telefone é o 3761-2727 e o celular é o 99-202-1902. É Zap também. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. O Laboratório LaborMed é uma empresa com mais de 37 anos atuando no mercado de análises clínicas, com grande portfólio de exames e atendimento a conveniados de diversos planos de saúde, além de atendimento particular e empresas que prestam serviços de saúde ocupacional. Coleta de exames de Covid-19, exames toxicológicos periódicos, que agora é obrigatório para você motorista das categorias C, D e E, com estacionamento amplo e com cobertura para você. 4 endereços para melhor lhe atender. Unidade 1, LaborMed Centro, 37616066. Unidade 2, LaborMed Fórum, 37618555. Unidade 3, LaborMed Hospital, 37613311. E a unidade 4, LaborMed Altinópolis, 36653422. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. Fale conosco! Real Supermercados, completo para você. E hoje o programa Veículos e Companhia está em Virtual Auto Car. Olha esse Golf Nacional 2004 2.0 gasolina completo. Direção hidráulica, vidros elétricos, trava elétrica, ar-condicionado, bancos de couro personalizados, rodas de liga leve, aro 17, tudo isso por apenas R$ 24.500 à vista. Fazemos seu financiamento pela financeira sob consulta de crédito. Para mais informações, no WhatsApp 16 99351-9776. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. Sorvete? É de dar água na boca. E se for Estambarca, então, aí fica melhor ainda. Preparados com toda a higiene, ingredientes de primeiríssima qualidade. Picolé de fruta, ao leite, tuzinho, sundae, pote 2 litros ou as bolas na casquinha. Sorvetes Estambarca. Escolha seu sabor. Leite condensado, leitinho trufado, torta de limão, milho, prestígio, ouro branco, blue ice, sensação, sonho de valsa. Corrente, ameixa, abacaxi, ouro branco, flor. Sorvetes Estambarca. Somos apaixonados por sorvete igualzinho a você. A ICID vem inovando no segmento de energia renovável, trazendo a melhor solução em sistemas de energia solar para você, agricultor, comerciante ou para sua residência. A energia que traz benefício ao meio ambiente. Escolhi a ICID pela credibilidade e pós-venda oferecida, e este investimento nos rende uma economia anual de 70 mil. Eu recomendo a ICID. ICID, mais economia a cada amanhecer. A Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios.
A Academia Arena Fitness oferece musculação, aulas de treinamentos intensivos e funcional e dança, visando melhorar o bem-estar e a saúde dos nossos alunos. Pilates, natação e muito mais. O comando são dos professores Yuri e Natália. Academia Arena Fitness, Avenida Prefeito Geraldo Marinheiro, 1889, no Altino Arantes. Telefone 16-99237-5155. Farmácia Batatais, a farmácia especialista em oferecer a máxima qualidade através de um atendimento acolhedor, garantindo uma linha completa que eleva sua saúde. Farmácia Batatais, atendimento cordial e rápido, tudo em medicamentos. A farmácia mais completa da cidade. Farmácia Batatais, Avenida 14 de Março, 951. Telefone 16-3761-1414. Batatais. Conveniência e distribuidora de bebidas 14 de Março. Cerveja, refrigerantes, sucos, água mineral, carvão e gelo. A bebida mais gelada da cidade. Atendimento todo especial do amigo Ilcinho. Ligue 16-99223-9125. Avenida 14 de Março, 850, no Riachuelo, Batatais. Conveniência e distribuidora de bebidas 14 de Março. Auto Posto Irmãos Ribeiro, o melhor abastecimento. Gasolina, álcool e diesel, troca de óleo, vendas de gás de cozinha. Atendimento sempre de primeira qualidade. Auto Posto Irmãos Ribeiro, da família Ribeiro. Posto 1, na Avenida dos Pupins, número 500. Posto 2, fica na rua Major José de Andrade, 302, no centro. Telebate, sistema de segurança. Telebate, vendas e manutenção de portões eletrônicos, cerca elétrica, alarme residencial, interfones, celulares e CFTV. Planos empresariais. Telebate, sistema de segurança. Avenida Prefeito Mário Martins de Barros, 595. Telefone 16-3761-8055. Em Batatais tem a Triton, Ferro Guza, insumos para fundição, abrasivos, EPIs, granada para rotojato, rolamentos, porcas, parafusos e correias, e muito mais para você. Triton, Rua Evaristão 170, no Anselmo Testa, telefone 16-3662-4984. Qual o tipo de ração que o seu pet adora? Ah, seja qual for a marca, a Possete Rações tem para você. Além de rações, a Possete Rações tem tudo o que você precisa, como medicamentos, coleiras, roupinhas e uma infinidade de produtos. Tem para você ração e milho a granel, pássaros e pequenos animais. A Possete Rações tem uma seção com vários tipos de mudas de frutas e uma variedade grande de vasos para você. Possete Rações. A direção é do amigo Sérgio, com o apoio de todos os funcionários. Possete Rações. Fica na Amadeu Tassinari 345, no bairro de São Carlos. Dois telefones para melhor atender: 993-236488 e 16-992-458465. Pensou em ração? Possete Rações! Olá, hoje estou em Batatais, interior do estado de São Paulo, para trazer a vocês detalhes sobre a mais nova loja de veículos da cidade. Hoje nós vamos conhecer Machados Multimarcas. Eu estou no ramo de seminovos e novos há 23 anos. Há muito tempo que eu adoro carro.
Eu adoro, gosto muito de carro. Estudo carro, é mais que um sonho. Há muito tempo eu busco isso. Um bom atendimento, ter uma loja refrigerada, onde eu atenderia meus clientes sempre com qualidade. O Batatais merece essa loja. É uma loja que remete esperança, que remete bons negócios. E que o que eu espero e toda a nossa família espera é que a pessoa tenha uma experiência positiva, que ao entrar na loja ela sinta essa energia boa, do bom atendimento, que ela saia daqui feliz com a compra, saia feliz com a realização, que um carro é uma realização, né? E o brasileiro gosta muito, o brasileiro é apaixonado em carros, e assim, a gente trabalha com emoção também, não é só comprar, escolher, é sair daqui feliz, realizado. Todo mundo me conhece por Machado e meu pai por Machadinho. E como meu pai é minha inspiração hoje, eu coloquei Machados por ser ele e eu e minha família Machado. Com um showroom completo, amplo, localizado em uma área nobre, em Batatais, Machados Multimarcas foi criada para que você, cliente, tenha uma experiência única. Satisfação, conforto, confiança e liberdade ao realizar o sonho de comprar um veículo. Um seminovo ou um zero quilômetro. Então, gostaria que todos viessem, conhecessem a loja, tomassem um café conosco. E aí fica o convite. Venha conhecer nossa loja. Nós estamos preparados para atender do melhor jeito possível. Estamos com os carros de qualidade e tudo foi feito com muito amor. Rua Juliano Bolonha, número 47, Centro, em frente ao Centro de Cultura Física de Batatais. Venha conhecer Machados Multimarcas. Sinta a diferença. Tenha uma experiência única ao realizar o sonho na compra do carro novo. Machados Multimarcas. Frata Engenharia, uma empresa especializada em engenharia de agrimensura e projetos ambientais. Utilizamos os mais modernos equipamentos com os mais sofisticados programas de cálculos, desenhos, imagens de satélites e aerofotogrametria. Serviços prestados à agricultura, propriedades, empresas agrícolas, projetos de conservação do solo e água. Atuação, adequação ambiental, georreferenciamento, outorgas e projetos de irrigação. Frata Engenharia, com a responsabilidade técnica do engenheiro Antônio Carmo Frata. Fica na Avenida Dr. Chiquinho Arantes 95, ao lado do Teatro Municipal em Batatais. Frata Engenharia, telefone 16-3761-6464. Frata Engenharia. Bar e Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César. É a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro. Fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade.